Dear family, I'm sorry that Grandma Juicy died. Here's something I think that will cheer you up. Nós amamos todo mundo, estamos com muita saudade, estamos tristes que a gente não pode abraçar todo mundo. Tchau, bye everybody. Noah quer que eu leia um salmo para vocês. Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, e ainda que as águas tumultuem e a sua fúria montes se estremeçam. Há um rio cujas as correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, jamais será abalada. Deus ajudará desde sempre. It's okay. Um beijo a todos. Tô com muita saudade. Muito triste aqui. Gostaria de ter dado um abraço a todo mundo. Beijo.